pesquisarmos muito sobre o problema, a gente pensou em um novo tipo de sinalização para as lombadas. O esperado dessa nova sinalização é que o condutor possa ver mais rapidamente a lombada, tanto de dia quanto de noite, e assim evitamos acidentes. Essa nova sinalização consiste em uma série de LEDs que foram implantados em uma lombada, assim tornando ela mais visível, tanto de dia quanto à noite. Como aqui a gente pode ver na maquete, a gente utilizou alguns LEDs, uma bateria e uma placa arduino que nós programamos para que os LEDs brigassem dessa forma.